Líder órgano legislador nessaric Partido Libertação Popular atuhatama proposta eliminação relaciona a declaração husi vice-chefe bancada Francisco de Vasconcelos nebe considera orçamento parlamento nian nebe montante rihun atus limane lali husi conselho administração. Around declara orçamento ne aprova a lei, também ne husuba deputado sira. Tal processo tuit legalidade nebe iha, o insato altera lei ne, atu nebe halo eliminação ba osan rihun atus limane. O objetivo sebenarnya kita parlemen itu mau sangat tahu itu yang reserva itu yang perbela kompanya proses sebenarnya. Masa war publik gestiona dia na parlemen balikan lah sekarang. Untuk nasional dia nanti na. Buatnya aprovado oleh lei nomor 2/2020. Ya artikel 3 nya tete na ba. Tapi saya tak karakter dia na kini itu sudah mai parlemen tu na asaiti filafali. Ya, deputado saya halau proposta dari lain. Para elimina te fali un numero item itu nae. Untuk akabu wasanya tau fali ba ibne be. Ia nae. Nae mak dan legali dali. Tak kolia kono bo proses legal. Kalau saya tak kolia di tiap media, kolia bo publik ba buat nae. Kutidet berba intrega fali ba yang macam lain. Saya tak proses tu irlei. Tengki al tiara fali mos kolai. Kamu nae. Kabe ba deputado sira kolai inisiativa. Proposta lei, al tiara sound. Deputado se non direito, presidente simo, agenda, a plenária não se aprova, se a plenária aprova, a DNA sai, ok, net lá, outro. Presidente, a secretariada executa de saída, mas aprova ou na lei, e a lá. Se a plenária não se não, a saída que se leva ali, e a competência plenária, menina. Deputado, nível halo, proposta saída dele. Vai, agora, aprova que lá é a competência plenária, menina. Proposta né deputado qualquer hal é a razão depois de fundamenta depois aprova agora a aprovação se aprova né então tem, mesmo e também vota contra vota a favor a abstenção mas aprovado né aí tá tem que executar também está matando na lei parlamento aprova presidente da república promulga publicar no jornal da república agora a única coisa não é aí tem que alterar a lei se está para a mudança é dalam mané. Mas que durante a discussão retam críticas para que se bancada Fred Lee no PLP, mas bem ikus mai orçamento ne passa do nihe parlamento nacional. Lamberto da Silva, Matias Eli, GMN.